Olá para todo mundo que está assistindo esse vídeo. Bom, hoje trago aqui um vídeo de One All do Dunpatch, um CC do primeiro loop dele. Esse foi razoavelmente mais tranquilo do que Ketsui e o da Yojo Black Label, né? Talvez também porque eu já esteja acostumado, já esteja um pouco melhor, né? Eu consegui pegar um One All desse jogo mais rápido. Bom, mas enfim, esse é o Dunpatch original. Esse jogo é meio que conhecido por ter começado a popularizar os Bullet Hell dentro do gênero, né? Que ele transformou praticamente todo o jogo do gênero shoot 'em up em Bullet Hell. Que antes já existiam os Bullet Hell, tipo Batsugan, Churenshaw, o Battle Garega, eu não sei se ele é exatamente muito assim. Dompachi também, o primeiro é o Dompachi, né? Não o Dodompachi, mas o antes dele, Dompachi. Já tinha uns esquema meio parecido com o que era o Bullet Hell, mas o Dodonpachi é o que é mais parecido com o Bullet Hell que tem hoje em dia, né? Ele foi o que realmente teve esse impacto aí. É um jogo que evolucionou aí dentro do gênero aí shoot'em ups. Ele é bem importante aí. Se não me engano, ele foi criado como uma resposta. Resposta, acho que eu li no Shmup Places aí que ele foi criado como uma resposta ao Battle Garega. Então, interessante isso aí. Tipo, sei lá, o Battle Garega tinha bastante tiro na tela, mas aí o Dunpachi veio e falou, tipo, não, é assim que se faz bastante tiro na tela. E é isso aí. Bom, e virou o Bullet Hell, né? O que é o Bullet Hell atual, ele surgiu mais ou menos no Dunpachi. Apesar que ele ainda tem algumas coisas que lembra uns shmups mais antigos, né? Tipo, os tiros dele são um pouco mais rápidos, eu acho, do que um Bullet Hell atual. Tipo, pelo menos pro primeiro loop dele, até que os tirinhos são até que rapidinho até. Não, eles não são tão lerdos quanto os do Bullet Hell que você vê hoje em dia. Mas ele já é um Bullet Hell. Ele já é o Bullet Hell. Então, jogo bem importante aí. E eu consegui esse One All. No, enquanto estava em live na Twitch, né? Então isso foi legal também. Hoje ele tá aqui pra parte onde eu consegui, deixa eu ver, mais ou menos onde. Eu tive umas mortes meio besta aqui, mas enfim. Eu usei a nave CL, né? A nave C Laser. Tem três naves que você pode ver as três naves ali no pôster ali do lado direito. A nave vermelha, verde. Azul, a nave A, B, C. Eu ouvi falar que a nave C é a melhor de todas e aparentemente ela é a melhor mesmo. Ela é a mais legalzinha de se jogar. Ela tem um tiro wide que eu gosto bastante, ele pega em bastante, ele pega bem longe. Você precisa ficar se movendo muito, só que para compensar geralmente é mais devagar esse tipo de nave. Apesar que eu acho que essa nave, para uma nave de estilo wide, eu até senti que ela é até que é Ela é bem ligeira, ela não é super rápida, mas ela é ligeira o suficiente. Eu morri mais uma vez aí, caramba, eu nem sabia que eu tinha morrido. Enfim, agora vai começar o round de verdade. Aquela morte foi bem tosca. Enfim. Der. Aí, tudo bem, vai. Sai. Eu peguei o replay, certo mesmo? Não, eu peguei sim. Tenho certeza que eu peguei. Bom. Uma coisa interessante desse do Dunpachi original é que os inimigos aí parece que eles morrem mais rápido, pelo menos eu senti isso, os inimigos não conseguem aguentar tanto chumbo na cara igual no, os sucessores dele, né? Daiojo e o Ketsui, os inimigos aguentam bastante porrada. Mas aí os inimigos vão embora bem de boa até. Esse jogo não tem hyper, ele é literalmente tipo. Você tem o tiro normal e o laser, né? E você pode escolher, como eu disse, tem as três naves e cada nave tem dois tipos, né? Tem o tipo laser e o tipo shot, né? Que é o tiro. Dependendo de qual você escolher, se você escolher do tiro, o seu tiro vai ser mais forte, se você escolher o do laser, o seu laser vai ser mais forte, né? Obviamente escolhi o do laser, né, mano? Porque o laser é o que há, né, mano? Você jogar o jogo tipo, o laser ele foi feito para ser forte, então você tem que deixar o laser mais forte ainda, né? Então, que é
É assim que você deve jogar do Dompachi, velho. Não é com um tiro mais forte, tem que ser o laser, mano. Tem que deixar o laser forte, mano. Se você joga com um tiro mais forte em vez do laser, você está jogando errado este jogo. E aliás, nesse jogo faz uma boa diferença até, tipo, se você jogar com um tiro ou com laser. Pelo que eu fui testar, se você jogar com um negócio de tiro é mais forte, o laser ele sai, ele é mais devagar também para ativar, ele é um pouquinho mais devagar. Quando se você jogar com um laser mais forte, é só você apertar o botão que ele já tá lá ativa, né? Enfim, eu não falei muito, mas aquela primeira fase lá é bem idiota. Esse jogo tem 6 fases em vez de 5. Então é algo esquisito desse jogo, né? Depois eles jogos começaram a ter menos fases aí pra economizar um pouco aí no tempo aí de produção aí, também por causa que a primeira fase não é muito interessante, né? Eles já falaram. Acho que eles perceberam que era tipo meio chata essa primeira fase, né? Os caras tem que. Essa primeira fase não tá muito interessante. Eu vou tirar logo essa fase e embutir tudo no. A primeira com a segunda fase e fazer uma fase um pouco mais. A primeira fase um pouco mais difícil. Nesse jogo aí a primeira fase é bem fácil. Enfim. Aí tem o sistema de combo também. Eu uso a segunda fase, igual no Daioh, eu uso a segunda fase pra tentar combar o máximo possível nessa seção aí que tem um monte de tanques spawnando sem parar. Aí eu aproveito aí pra tentar combar o máximo possível pra conseguir as vidas, né? Mas enfim. É, não, mas não consigo muito não. É mais difícil conseguir aí o Hyper do Daioh, ele dá bem mais tempo pra você combar os inimigos, né? Nesse jogo não tem Hyper, então você tem que se virar mesmo com o tempinho curtinho que tem pra você fazer o combo. Enfim, nesse boss aí é. Esse boss aí bem tranquilo, ele é um tanque, né? Aí quando ele carrega o tiro, você joga o bomba laser nele e mata ele de vez, né? Já era, essa estratégia. É o do Electric Underground que eu peguei essa estratégia aí. Na verdade, eu peguei toda a estratégia do boss do Electric Underground, né? Tirando, acho que do quarto boss, que eu meio que me virei naquele boss mesmo. Enfim, terceira fase. Esse jogo ele é consideravelmente mais fácil, eu acho, que o Ketsui. Consideravelmente mais fácil, pelo menos em termos de primeiro loop, né? Fazer um one-all, ele é mais tranquilo. Não quer dizer que ele seja exatamente o passeio no parque, mas ele é mais gostosinho de fazer um one-all. Ele não é tipo, você fica tenso toda hora. Dá pra você relaxar um pouco mais aí, ele é um pouco mais aberto, dá pra você brincar um pouco mais, se divertir, sem passar sufoco constantemente. Apesar que eu prefiro mais o Ketsui do que esse jogo, né? Então tem essa também. Tem esse sub-boss aí, bem fraco, na verdade. Na verdade não é muito bem um sub-boss, né? Ele é mais ou menos. Ele é um sub-boss aí, mas depois ele vira um bicho normal na última fase. Então, aí é só uso o laser aí pra atirar esses caras. Ah, esse jogo também tem uma coisa esquisita nesse Dodonpachi. Na verdade não é esquisita dele especificamente. Não sei que outros bullet hell tem também. Mas tipo, nesse jogo você tem muita bomba. Tipo, a sua primeira vida você tem 3 bombas, né? Você começa com 3 bombas. E aí quando você morre, o máximo de bomba aumenta por 1. Quando você vai morrendo, aumenta por 1 até chegar em 6 bombas, né? Então, tipo, você fica. Então, se você morrer algumas vezes, você fica com muita bomba. Só que aí que tá. O jogo vira tipo, uma comparação meio esquisita. Tipo, o jogo vira uma espécie de um show de 1 milhão. Você tem muita bomba, mas se você morrer sem usar as bombas também, você se sente um porcaria, porque você perde uma quantidade enorme de bomba à toa. Então fica meio. Então é meio esquisito o esquema desse jogo, porque ele é meio que o reverso do Daioh, que você tem uma bomba só. A nave expert, aí você pode usar ela um pouco mais estrategicamente ali. Esse aí não, você tipo, usa ele estrategicamente, mas é do jeito reverso, né? Você ganha tudo de uma vez. Ele fala, beleza, você tem tudo isso aqui, mas aí que tá. Se você cometer um erro, já era, vai pro saco, mano. É o show do 1 milhão aí das bombas desse jogo, basicamente. Aí tem essa nave vermelha também, que você destrói todas as partes dela pra conseguir o Extend ali, aquela vida. E agora vem o primeiro boss
que pode bloquear o seu caminho quando você estiver jogando esse jogo. Mas é só fazer essa estratégia aí. Você vai em cima dele, destrói esses. Fica ali bem em cima, destrói esses dois canhão aí e fica ali, bem em cima ali. Aí quando abrir aqueles negócios lá do lado, ele vai soltar o tiro e só desviar. Ele vai começar a tirar esses negócios azuis, você afasta e continua atirando esse negócio aí, continua atirando no meio dele. Até ele passar pra próxima parte. Aí, ele vai liberar esses dois canhões que fica girando dos dois lados dele. Usa a bomba laser pra destruir eles o mais rápido possível. E aí, olha só que moleza o padrão agora. Agora você destruiu todas as partes dele e agora é só acabar com ele. Então é isso aí, você tem que meio que desmantelar esse boss aí. Porque se você estiver jogando pela primeira vez, você não vai saber nem por onde começar a atirar nele. Ele tem várias partes que dá pra destruir. E se você não destruir rápido o suficiente, vai vir muita, muita coisa. Então vai ficar bem difícil. Então você tem que lidar com, ele de uma forma específica aí pra deixar ele bem tranquilo. Só pegar o jeito mesmo, é bem tranquilo. Aí tá aí essa fase aí que tem os. Tem esses. Sei lá, esses prédios aí. Essas construções aí que saem esses sniper aí. Esses daí, o laser mata eles na hora. O laser desse jogo é bem forte, bem, bem forte mesmo. Principalmente no lab laser, né? Por isso que jogue com laser, né? A dica clássica aí, melhor dica pra ser jogado no combate: jogue com laser. Escolha a nave de laser. A nave C laser. Agora vai ter aquele construção ali, vai ter um canhão escondido nela, vai ter um tanque na verdade escondido. Aí se você destruir você destruir e atirar bem de perto nele, você já mata esse tanque bem rápido. Você não precisa ficar esperando ele atirar em você. Claro que eu fiz um pouco ligeiramente errado ali, depois ele ter matado ele mais rápido ainda, mas enfim, deu certo de qualquer jeito, porque não é muito difícil matar ele. É, né, como sempre, jogos assim, quanto mais perto você tiver do inimigo, mais dano você dá nele, né. Então, o ideal é, principalmente em boss, é você tentar dar dano de perto nele, né. Nem sempre vai dar pra fazer isso, né, porque se o jogo for bem, tiver um level design bom, ele não vai te deixar fazer isso toda hora. Bom, aí essas naves aí, geralmente eu cuido dos tanques que estão do lado deles antes, né? Daí eu não tenho problema dos tanques me atirarem antes. Enfim, já matou aquelas naves. Agora vem essa parte aí que eu não entendi muito bem como lidar com ela, fiquei encurralado em usar bomba. Na verdade eu até sei parar dessa parte aí, mas eu tava me arriscando demais. Eu tava várias runs, tinha morrido à toa aí. Inclusive eu vou morrer ainda nessa run. Você vai ver agora. Epa! E agora eu aproveito para reclamar daquele tiro que me matou. Aquele tiro tem uma visibilidade não muito boa. Eu reclamei no Dialjo que ele tinha aquela setinha que tinha um hitbox grande, mas aquilo ali pelo menos eu consigo enxergar bem, né? Agora, nesse jogo ele tem uma setinha que é aquele tiro seta que é vermelho, não, na verdade é rosa, e ele no meio dele é branco, e ele se camufla no cenário, que é tenebroso às vezes, viu? É tenebroso. Não é particularmente difícil de desviar dele, mas é difícil de enxergar essa desgraça, porque tem muita coisa acontecendo na tela e você não vai ver um bagulho tão claro assim. Agora vem o quarto boss. Ele dá pra você fazer o bug nele, se você deixar ele mais ou menos no meio da tela ali. Você buga ele quando ele vai trocar de fase. Você dá um bug nele, ele trava e não consegue mais fazer nada, é só você matar ele. Mas no caso eu não fiz esse bug, né, porque eu percebi que eu tenho mais dificuldade em fazer o bug do que só matar ele. Então eu só mato ele mesmo, gasto duas bombas aí pra matar ele. Eu acho que vale mais a pena do que eu morrer tentando fazer o bug, né. Quinta fase agora. Essa fase é provavelmente uma das fases mais difíceis do jogo inteiro. Ou se não, ela é a fase mais difícil do jogo inteiro, né. Porque agora eu já tenho um costume melhor com ela, mas tipo, vem bicho de todo quanto é lado dessa fase. Eu tenho que destruir sempre esses maior aí. E depois eu vou passando com laser varrendo o que tá no caminho. O tiro wide é bem útil nessa parte, mas agora também eu tenho que falar de outra coisa, que quando você morre nesse Dodonpachi, você perde muito poder comparado com os outros jogos que eu joguei até agora da Cave, né?
Você perde bastante poder até. Você não perde tanto quanto no shmup antigo, mas você perde o suficiente, tipo. É agora, ó. Ó como é que meu tiro wide tá fraquinho agora. Tipo, o laser ele não diminui tanto de nível, porque eu escolhi a nave laser. Mas o tiro, o meu tiro normal, ele fica muito fraco. Eu tenho que pegar muito power up pra trazer ele de volta à força. Então, é, morrer nesse jogo, você pode morrer, tipo, uma vez nele e morrer várias vezes seguidas depois. Porque você fica bem fraco o seu tiro. Tipo, ele cai por um nível zero, tipo, o seu tiro normal, se você estiver usando a nave laser. E acho que se você estiver usando a nave tiro, de tiro, é o laser que cai pro nível zero, que deve ser um pesadelo, né? E agora vem a seção dos tanques azul. Agora vem aquele. Vai vir aquele container lá gigante que espalha um monte de tiro. Eu tento matar ele, vamos ver se eu vou conseguir matar ele aí. Eu acho que eu vou conseguir matar ele. Esse bicho aí, ó, ele é a prioridade em matar, porque senão ele espalha um monte de tiro. Essa fase é bem caótica, tipo, vem bicho voando de todo lado. No primeiro loop dá pra ainda aguentar esses bichos, mas mesmo assim é bem caótico ainda, olha só. Essa desgraça. É aí que, tipo. Esse jogo realmente virou um verdadeiro bullet hell, né, mano? Que é, tipo, vem inimigo de tudo quanto é lado e eles vêm atirando de tudo quanto é lado. Independente de onde você for, eles vão estar te atirando. Você tem que se livrar de todos eles. Se você deixar algum vivo, ele vai dar uma de sniper e te acertar. Então, é necessário que você mate, né, o máximo de inimigo possível. Você tem que livrar todos deles, não deixa os caras ficar na tela, não. E senão você se ferra. É uma desgraça aí. Eu sempre tô usando. Tanto que eu tô usando bastante laser pra matar esses tanques logo, né? Que eu não quero eles no meu caminho. Olha só, eu morri ainda. Nossa, aí quando eu morri nessa parte eu fiquei frustrado, velho. Tem que dar esse point blank aí nesses bichos aí, nessas naves aí pra matar logo. Que eles jogam esses mísseis que soltam mais tiro. Não é difícil de desviar, mas é melhor matar logo do que deixar ele viver, né? Olha quanto de bomba que eu tenho agora! Aquilo que eu falei. Olha aí, eu tenho tudo isso de bomba, mas eu tenho que saber usar elas. Se eu errar agora, eu tô lascado. Esse boss aí, tem uma estratégia pra lidar com ele. Aí, ó, fica ali na frente. Toma cuidado com aquilo ali, porque ele pode te acertar bem fácil. Já errei esse posicionamento ali, me ferrei. Outra estratégia do Electric Underground que eu peguei, né? Mas eu não sou tão bom assim. Enfim, aí agora vem essa parte que joga os mísseis, que é só montar em cima dele. Isso é a estratégia geral de qualquer jogador que joga esse jogo. Você fica ali montado em cima dele, naquela partezinha ali, e mata ele, né? Você usar uma bomba nessa batalha já é o suficiente pra você matar ele sem precisar desmontar daquela parte do ponto cego dele, né? Enfim, última fase do loop 1, que é a última fase dessa run. Essa fase aí ela é um pouco mais tranquila, como pode ver, mas aí que tá o problema. Aí, lembra que eu falei daquele tiro flecha que se disfarça, se camufla no cenário? Então, é cheio desses tiros nessa fase. E cara, como eu odeio, com certeza é o tipo de tiro que eu mais odeio, essa desgraça desses. A visibilidade nessa fase eu acho que os caras cometeram um erro aí, mano. Tipo, tá bom, esse daí é tipo o começo dos Bullet Hell, é bem começo mesmo. Então eles não tinham totalmente noção, mas é um erro, de qualquer jeito não deixa de ser um erro, né, mano? Espero que a M2 relance esse jogo e dê pra mudar as cores dos tiros, que eu não consigo enxergar direito não. Meio chato de enxergar, tem que forçar um pouco a vista pra enxergar. Enfim. Aí ó, já tem esses dois sub-boss aí da terceira fase. Aí eu uso o laser daquela parte lá que tem aqueles canhãozinho vermelho lá, redondo, pra logo pra eles matar. Eu usei a bomba aí porque tava em perigo, né? Aí eu tô usando, você pode ver que eu tô usando bastante a bomba aí, porque eu não tô me arriscando aí, né, mano? Não tô tomando risco. Principalmente agora que vem essas naves meio. Que parecem uns marimbondo aí. Como é que fala? Já esqueci. Eu tô falando tudo errado aqui. Mas enfim, parece um mosquito gordo aí, satânico. Ele joga esses tiros aí que ocupam um bom espaço na tela. O hitbox desse jogo é maior do que o do Ketsui, então não dá pra desviar de formas tão bonitas assim. Você tem que usar a bomba mesmo, você não pode ficar esperando muito, não pode marcar bobeira não nesse jogo aí, porque se você esperar até o último momento pra usar a bomba, você vai se ferrar, então tem que usar um pouco do sexto sentido e usar
quando você achar que vai morrer, não quando você estiver quase morrendo. Porque se você usar quando você estiver quase morrendo, você vai morrer, porque ele vai o tiro vai te atingir antes de você conseguir usar a bomba, provavelmente. Aí, esses tiros desgraçados, apesar que aí dá pra chegar bem, vem esses helicópteros aí, esses avião aí, na verdade, helicóptero, que eu tô falando helicóptero, é um avião isso aí, bem fácil de matar esses avião. Esse tanque azul me dá um pouco de medo ainda, porque ele, olha só, porque os tanques, eles vêm do lado da tela, e eles vêm descendo na sua direção e atirando, então seu tempo de reação é reduzido ali, porque, tipo, eles atiram praticamente na sua cara, você tem que sair da frente deles imediatamente, senão acontece aquilo ali, né? Enfim, tô com 0 vidas, esse é o último boss, e eu tô com o máximo de bombas, tô com 6 bombas. Cara, eu não tava tenso nessa parte, mas eu tava frustrado, porque eu perdi uma outra run. Eu poderia ter ganhado, mas eu não usei bomba. Marquei bobeira aí, não usei bomba. Enfim, esse daí é tipo... Tá nesse boss, tá com todas as 6 bombas. Sentiu perigo, qualquer ameaça perto de você, mete bomba e já era, porque não dá pra... Olha aí, ó. Esse daí, tipo, esse boss eu tenho ele decorado na minha cabeça. Mas da outra vez eu arrisquei e deu errado. Então, eu morri nesse padrão aí. Então, tipo, nessa aí eu nem arrisquei, ó. Aí já tá no final da vida dele. Aí ele vai começar a usar esse ataque das cortinas, que eu vou pular totalmente, dane-se. Eu vou usar todas as minhas últimas bombas aí. Vou gastar tudo. Manda embora. Manda esse bicho pra vala, manda pro inferno. Some, show, capeta. Show, sai daqui. Enfim, tem que aprender a usar bomba. Esse aí é o Bullet Hell do chão do milhão. Você tá com tudo na mão, mas você pode perder tudo com um erro só. Então, não dá pra ficar moscando, ficar de besteira aí. Tem que usar tudo. E é isso aí. Esse é o One All. Foi bem mais rápido isso aí. Eu não sei nem se foi um mês ou se foi menos. Nem sei quanto tempo que foi, pra ser bem sincero. Acho que foi um mês, eu acho, isso aí. Ou um pouco menos. Um mês ou menos. Um mês ou menos ou mais, não sei. Não sei quanto tempo que foi, mas enfim. Tá aí, velho. Esse é o Dodonpachi One All. Ah, é. Uma coisa que eu esqueci de citar também durante o jogo. É que não sei se vocês notaram, mas... uma coisa que uma fraqueza desse jogo é as músicas dele, infelizmente. Geralmente shmups tem é bem bom as músicas, mas uma fraqueza desse jogo é a música. Não porque a música é ruim, mas é por causa que a música se repete, velho. Tipo, o jogo tem 6 fases, né? Mas tipo, só tem 3 músicas pra fase. E aí, tipo, quando passa as 3 primeiras fases, as músicas se repetem de novo. Se você tiver que fazer várias runs desse jogo, aí você vai ouvir as músicas 2 vezes no mesmo loop. E se você for jogar 2 loops desse negócio, você vai ouvir o quê? 4 vezes o negócio. Então, 4 vezes a mesma música, mesma fase, mesma musiquinha. A música desse jogo não é ruim, mas ela também, tipo, não é surpreendentemente boa. Não é aquela música que vai ficar tipo, caramba, vou ouvir toda hora. Uma música legal, faz seu trabalho ali. Mas, tipo, vai repetir isso aí toda hora, aí você vai ficar maluco. E a música de boss também só tem uma música de boss. Acho que, na verdade, tem outra música de boss pra abelha gigante no final do jogo. Que não é lá muito. Não é lá muito interessante a música também. A composição não é muito interessante. A música de boss normal eu acho legal. Mas, tipo, enfim. Esse jogo, a música dele é um ponto fraco dele. Não, a música não é ruim, mas é um ponto fraco desse jogo. Porque ele não tem um impacto suficiente pra você, pra fazer você querer ficar ouvindo ela por tanto tempo assim. Que o pessoal, já ouvi relatos aí do pessoal fazendo 2-hour jogar, completar os 2 loops. Eles ficaram malucos com as músicas desse jogo, que não enlouqueceram, não aguentava mais ouvir a trilha sonora desse jogo. Ficava, caramba, que música ruim. Tipo, eu não cheguei a esse ponto, porque eu fui só um loop, eu consegui bem rápido, então eu ainda curto as músicas, mas tipo, né, dá pra enlouquecer esse jogo aí, que a música não ajuda muito, a trilha sonora não tem variedade suficiente, e não tem e não é boa o suficiente. Ela é bom, mas não é bom o suficiente pra
Pra você conseguir fazer longos grind. O jeito é mutar o som de vez em quando mesmo, se você não estiver aguentando, e colocar outra música de fundo, mas enfim, né? É isso aí. Esse é o Doom Patrol original, jogo bem bem épico mesmo, porque ele marcou shmups pra sempre, né? Tipo, depois que surgiu esse jogo, nunca mais voltou a ser o que era antes. Shmup implantou de vez o Bullet Hell e até hoje tá aí. Esse negócio de ter o hitbox pequeno e tipo ter uma nave mais forte e ter esse negócio de tiro concentrado também bem poderoso, que é o laser, né? Aí, mas outros jogos têm outros tiros concentrados, mas o Doom Patrol ainda é o melhor de todos, né? Esse ainda é o melhor de todos. Eu acho que aquele laser gigante, ele é o melhor tiro concentrado que tem em qualquer shmup. Então é isso aí, meu. Surgiu aí e tá aí. Ele ainda não mostrava o hitbox seu. Nessa época ele não mostrava. Mas não é muito difícil detectar o hitbox dele, pelo menos não pra mim, né? Pra mim não foi. Eu tive que testar um pouquinho, mas a única coisa que eu fiz pra testar foi ficar em linha reta com o tiro e deixar ele me atingir. E eu vi exatamente onde ele me atingiu ali. É mais ou menos onde tá o vidrinho da nave ali, o bagulho, a janelinha da nave ali. Não sei como é que fala o negócio, aquele vidrinho, sei lá, é o vidro da nave, é. É mais ou menos ali o hitbox, se não me engano. Bem pequeno, pra falar a verdade. Bem pequeno. Ele não é o menor hitbox de todos os Bullet Hell, né? O Ketsui, como eu já disse, tem um hitbox menor, eu acho. Eu senti pelo menos que o Ketsui tem um hitbox menor, bem menor. É, Mushihime-sama também tem um hitbox menor. Acho que. Mas ele tem um hitbox pequeno. Ele tem um hitbox pequeno, esse Doom Patrol original. E com certeza é do jeito. Se você for jogar ele. Se tiver acostumado com Bullet Hell, você não vai se sentir estranhando esse jogo, né? Ele é bem o que o pessoal conhece já de Bullet Hell. Foi ele que implantou, né, tudo isso aí, então faz sentido. Mas é isso aí. Foi bom ter jogado esse jogo. Curti muito e vou deixando o vídeo por aqui mesmo, porque eu já falei demais. Falou, fui.